E aí pessoal, beleza? Eu sou o Davi, o mecânico da Mectop Automotive, e eu quero aqui apresentar para vocês erro de mecânica, oficina grande ou oficina pequena. Na verdade, não estou aqui para difamar o da mecânica grande ou da oficina pequena, mas sim apresentar um aspecto interessante que todos nós somos sujeitos a errar. Como eu estou aqui na mão com um defeito ocasionado em oficina grande, eu quero aproveitar para apresentar isto que todo mundo pode sim falhar. E com este erro nós vamos aprender. Quem sabe você que está começando ou você que já é reparador possa dentro deste assunto, né, fazer direito ou fazer com cautela ou ter uma certa malícia na questão dessa montagem. Bom, está aqui na minha mão um pistão do Gol 1000, aonde esse pino do pistão que vem todo desmontado, né? Quando novo vem desmontado, ele vai passar aqui por dentro, tem uma biela, você sabe disso, né? E esse pino, para finalizar, esse pino é preso por duas travas, né? Uma está aqui, tem uma trava, aqui tem um alojamento, tanto que o pino não entra, a trava está no local. Então existe uma cava, um alojamento dessa trava. Aqui do outro lado também existe um alojamento para esta trava. Então você vê que o pino até dá início, ó, ele entra. Então não está com a trava. Por quê? Porque a trava justamente foi o erro que aconteceu. A trava soltou. E como você pode observar, o furo ele é todo linear, ele é redondinho. Mas a trava já não está mais redonda. A trava praticamente sofreu uma alteração. Por quê? Porque na hora de fazer essa montagem, no caso desse pistão que leva a trava, porque nós temos um outro pistão de outros veículos que na verdade é preso pela própria biela. A biela, ela entra aqui no meio, então o pino é imprensado, ele entra aqui e é seguro pela biela e não com travas como essa que aqui está na minha mão. Então, na hora de colocar essa trava no pistão, né, ela com certeza ela é maior do que o diâmetro no seu início quando ela vem, né? Porque ela vem com uma tensão para poder entrar aqui dentro e ficar apertadinho, né? Com isso, então, a pessoa sempre usa aqui para colocar a trava, encaixa a trava aqui, uma parte da trava, e a outra parte precisa ser forçada para entrar para dentro desta cava. Acontece que forçaram demais, aí deu essas quinas nessa trava e então o que acontece? A trava ficou frouxa aqui dentro do alojamento. O pino, consequentemente, ao trabalhar aqui dentro, ficou batendo nessa trava até que soltou com o carro em funcionamento. Esse pino saiu para fora, né? Ficou só apoiado em um dos lados, ou seja, nós temos dois lados para ser apoiado, esse e esse. No entanto, o pino só ficou sustentado por essa parte, ele ficou batendo, e o pino encostou também no cilindro, arranhou o cilindro, né? Então o motor novo, recente que foi feito, e esse pistão aqui que está na minha mão foi de um motor que fora feito numa oficina grande. Então não estou aqui para condenar a oficina grande, mas para dizer que na verdade todo mundo erra, e com esse erro nós possamos aprender na hora da montagem. Por exemplo, aqui está uma trava. A trava, quando ela está bem colocada, ela nem roda com facilidade, ela está bem presa, porque colocaram muito cuidado para evitar que isso aconteça. Enfim, esse erro ocasionou um gasto para esse cliente de aí mais de R$3.000. Teve que encamisar cilindro, comprar pistão, o pistão danificou e por aí afora, né? Então, o que eu quero apresentar aqui, que todos correm isso, mas apresentar aqui uma defesa em função das oficinas que são menores, que geralmente são colocadas em atividade aí por profissionais que trabalharam já há algum tempo de mecânico e resolveram, sonharam em ter uma oficina própria, mas em função dessa discriminação que acontece por ser pequena, e aí ocorre de muitas vezes as pessoas rejeitarem um pouco, e na verdade são excelentes profissionais que estão aí trabalhando, né? Por exemplo, minha oficina também é pequena, e por essa razão eu tenho essa apresentação para vocês. E eu quero dizer o seguinte: muitas das vezes
o cara pode ser até um bom profissional, mas me faz lembrar aqui a palavra de um amigo meu chamado Paulinho Checkup, onde eu trabalhei com ele no ano de 2002 até 2003 ali em Aracruz, né, no Espírito Santo aqui. E o Paulinho Checkup me disse uma palavra que eu nunca mais esqueci. Ele disse o seguinte: o dia que você chegar numa oficina e que você topar uma lata de graxa aberta, sai fora dessa oficina, porque na verdade esse cara não tem capricho. Então às vezes somos da oficina pequena, como também da grande, mas não é observado esses detalhes. Mas a oficina pequena não é visto desse jeito. Então oficina pequena, às vezes o cara é um profissional, mas é um camarada que não é caprichoso. Então quer dizer, é um aspecto que é levado muito em conta, né? Outra coisa é a higiene dessa oficina, né? Então às vezes as oficinas, você chega lá na oficina, bacias de óleo com óleo caindo pelo chão. Quer dizer, a gente que está começando sofre por haver uma generalização desse assunto, porque todos se parecem, já que a oficina pequena não é uma oficina caprichosa, o cara não é aquele profissional, e aí todo mundo sofre. Tem uns amigos aí que tem sua oficina pequena e é caprichosa, como meu amigo Elton, né, lá do Tom Car, né, e muitos outros, mas outros fazem vergonha. Não estou aqui mas serve como alerta, né, para você que tem sua oficina até pequena e está começando, né, que tenha capricho, tenha cuidado. Você chega o elevador, né, lubrificado a graxa ainda, e ali aquela petequeira de graxa, rapaz, no pé do elevador, ninguém pode nem encostar no elevador, tudo sujo. Aquela amortecedores com óleo vazando, encostado na parede, aquele monte de... Quer dizer, não tem um lugar aciado, limpo para colocar. Nossa, o chão tem uma crosta, uma camada dessa grossura de graxa, de óleo que formaram. Então isso aí acaba prejudicando a imagem de quem está começando, entendeu? Porque não houve esse cuidado. Então fica aí essa reclamação minha com relação aos que estão começando, que não tem esse zelo, esse cuidado, pois ainda você sendo um bom profissional, eu sendo um bom profissional, mas não temos aquela aparência, e traz isso aí. Então eu quero deixar isso aí para vocês aí, galera, esse conselho, né, e essa palavra aí, tá? Um abraço aí, meu amigo William Bucht, aí da União Peça, perguntou: cadê os vídeos, Davi? Bom, os vídeos estão aí, a gente não tem tempo para fazer muito vídeo sobre isso, né, mas a gente falou um pouquinho. Então fica aí esse alerta para você, meu amigo que está começando.